Oi, gente! Hoje eu vou te ensinar como é que fazer slime quando você não tem corante. Então já vai indo metendo seu dedão no like e também já vai indo meter seu dedo no subscribe. Ó, também ó, eu não tenho corante, mas só que eu botei cor. Sabe como eu botei? Guache. Olha o que aconteceu com a minha culpa. Olha. Sabe como é que faz, ó? Depois que você faz um slime clear, não é? Tipo assim, ó. Quando ela estiver fazendo clique, aí vai lá e pega lá o guache, né? Que é muito bom o guache pra slime. Muito bom, olha. Ela estica um montão. E também, tchau, galera. Aproveitem isso, que tá quase saindo, não é?